Eu matei meu avô com as minhas próprias mãos, mas ninguém acreditou porque o veneno que usei foi o desprezo dos meus pais. Eles riram no funeral, sussurrando que o velho era um idiota por deixar tudo para os gatos de rua de Alfama. Agora, enquanto o juiz desdobra o pergaminho escondido, eu sorrio por dentro. A herança não é ouro, é o veneno que eles me ensinaram a engolir. O sol de Lisboa batia impiedoso na Catedral de Sé, onde o corpo do meu avô jazia como uma relíquia esquecida. Era o dia do funeral, e o ar cheirava a incenso misturado com o sal do Tejo, aquele rio que sempre pareceu carregar segredos mais pesados que as suas águas turvas. Eu estava lá, de pé ao lado do caixão de carvalho polido, sentindo o peso da madeira fria contra os meus dedos, como se o avô ainda me segurasse a mão, sussurrando as histórias que só ele e eu partilhávamos nas noites de verão em Sintra. Histórias de um Portugal que já não existia, de homens que lutavam com honra e mulheres que teciam destinos com fios de seda e espinhos. Mas os meus pais. Eles chegavam atrasados, como sempre, com o riso forçado nos lábios e o cheiro de café de pastéis de Belém nas roupas. O meu pai, António, um advogado de meia-idade com barriga de quem come demasiado bem a jantares de negócios, e a minha mãe, Isabel, com os seus brincos de pérolas falsas que tilintavam como alertas falsos, entraram como se o funeral fosse uma reunião social. Que exagero, este circo todo, murmurou o meu pai, inclinando-se para a minha mãe enquanto o padre entoava o Requiem. O velho sempre foi dramático. Lembra-se daquela vez em que ele jurou que o fantasma do Salazar o visitava nos sonhos? Ridículo. Ela riu baixinho, cobrindo a boca com a mão enluvada, e eu senti o estômago revirar. Ridículo? O avô, Manuel, fora o pilar da família, o homem que construíra uma fortuna com vinhas no Douro e navios que cruzavam o Atlântico, mas que, nos últimos anos, fora reduzido a um estorvo pelos filhos. Eles o visitavam só para pedir dinheiro, para reclamar das dívidas que inventavam, e depois o deixavam sozinho na sua casa em Alfama, com as paredes e quando os fados que ele cantava para esquecer a solidão. Eu, o filho mais novo deles, o fracassado que largara a universidade para trabalhar como guia turístico pelas ruelas labirínticas de Lisboa, era o único que ficava. Passava as tardes a ouvi-lo, a provar o vinho tinto que ele guardava em barris escondidos no porão, histórias de como escapara da ditadura com nada mais que uma mala e um rosário. A família é como o vinho, meu rapaz, dizia ele, os olhos azuis nublados pela catarata, mas ainda afiados como navalhas. Melhora com o tempo, mas se o envenenares, azeda para sempre. Eu assentia, sem saber que aquelas palavras seriam a minha bússola numa tempestade que só começava. O funeral prosseguiu com a pompa católica que Portugal adora, velas tremuluzentes, o órgão gemendo como uma alma em pena, e parentes distantes que chegavam de Porto e Coimbra só para o banquete depois. Mas quando o padre terminou e o caixão desceu à terra vermelha do cemitério de Alto de São João, o meu pai já planeava o testamento. Ele não pode ter deixado nada de valor, disse ele ao advogado da família, um homem magro chamado Rui, que ajustava os óculos enquanto anotava. O velho gastava tudo em caridade. Aqueles mendigos em Alfama, os gatos vadios. Era um tolo. Eu mordi o lábio até sangrar, mas calei-me. O avô me confidenciara, numa daquelas noites chuvosas, que o testamento seria lido no dia seguinte, no escritório do notário em Chiado. Não confies neles, João, dissera ele, a voz rouca como o vento no Tejo. Eles riem agora, mas o riso é o primeiro veneno da alma. Eu, João, o neto invisível, o que eles chamavam de o sonhador, jurei que honraria isso. Mas como? Eu não tinha poder, não tinha dinheiro. Só tinha as memórias e uma raiva que crescia como era nas paredes da nossa casa em Belém. No dia seguinte, o ar de Chiado estava carregado de turistas e o cheiro de castanhas assadas. O escritório do notário era um cubículo apertado, com estantes de livros empoeirados e um crucifixo na parede que parecia julgar todos nós. Lá estávamos, eu, os meus pais, a tia Margarida do Porto, uma viúva gorda que fungava no lenço, e o Rui, o advogado, com o envelope selado na mão. O notário, um homem idoso chamado Domingos, limpou a garganta e começou a ler. A voz dele era seca como o Alentejo no verão, e as palavras saíam como pedras atiradas ao mar. Eu, Manuel Ferreira, em pleno juízo, deixo a minha casa em Alfama para os gatos da rua e os pobres que ali encontrarem abrigo. Aos meus filhos, António e Margarida, deixo o suficiente para uma missa anual pela minha alma. Ao meu neto João, deixo o meu relógio de bolso, o que marcou as horas da minha juventude em África. E era isso. Nada mais.
Silêncio. Depois, o riso. O meu pai explodiu primeiro, uma gargalhada alta quicou nas paredes forradas de couro. Gatos. Ele deixou a casa para gatos. Oh, Deus, que piada! O velho perdeu o juízo de vez. A minha mãe juntou-se, batendo palmas como se fosse um sketch no teatro. E um relógio? João, meu querido, pelo menos herdas algo vintage para vender no mercado de feira. A tia Margarida fungou mais alto, mas os cantos da boca tremiam de riso contido. Eu segurei o relógio na palma da mão, sentindo o metal quente contra a pele. Era de prata, gravado com o brasão da família, e o tic-tac era como o coração do avô batendo ainda. Vocês não entendem, murmurei, mas o riso abafou as minhas palavras. O notário pigarreou, confuso, mas o meu pai já se levantava, palmeando as costas do Rui. Pelo menos economizamos no imposto de herança. Vamos almoçar no Tavares. Eu pago, com o que sobrou do meu salário, claro. Eles saíram rindo, deixando-me ali com o envelope vazio e uma fúria que queimava como o sol de meio-dia. Naquela noite, sozinho no meu quarto apertado em Belém, abri o relógio. Não era só um objeto, era uma cápsula. Dentro, um bilhete dobrado, escrito na caligrafia trêmula do avô: João, o verdadeiro testamento está escondido. Vai ao banco em 30 dias. Diz ao juiz: o vinho azeda, mas a verdade fermenta. E lembra-te, a vingança não é sangue, é espelho. Faz com que vejam o que plantaram. O meu coração acelerou. O que ele quisera dizer? Uma herança escondida. E por que eu? Porque os meus pais o traíram, ano após ano, sugando-lhe o dinheiro para os seus luxos vazios, o carro novo do pai, as viagens da mãe a Paris. Eles o humilharam, chamando-o de relicário vivo, e agora riam da sua memória. Os dias seguintes foram um limbo. O meu pai contava a anedota do testamento em todos os jantares de família, exagerando os detalhes para arrancar risos dos tios e primos. Imagina, gatos herdeiros. Devíamos abrir um bar em Alfama chamado O Testamento dos Felinos. A minha mãe postava fotos antigas do avô no Instagram, com legendas irónicas: avô, obrigada pelo relógio, agora João pode ser pontual pela primeira vez na vida. Cara com lágrimas de alegria, eu via tudo, engolia tudo, mas à noite, no escuro, planeava. Liguei para o banco, um antigo embaixacheado, e marquei a audiência para dali a um mês. O relógio tic-taqueava na minha mesa de cabeceira, contando as horas até ao confronto. Enquanto isso, a vida seguia o seu curso cruel. Eu guiava turistas pelas escadarias de Alfama, contando histórias de fado e saudade, mas por dentro, era um poço de ressentimento. Como é que os meus pais podiam rir assim? O avô morrera sozinho, o coração falhando como um motor gasto, e eu o encontrara, o corpo frio no chão da cozinha, com uma garrafa de vinho partida ao lado. Eles vão pagar, sussurrei para o vazio naquela noite, e o eco da minha voz soou como um juramento. Passaram-se semanas. O riso deles ecoava na casa, mas eu via as fissuras, o pai bebendo mais, a mãe discutindo com as amigas sobre a herança ridícula. E eu? Eu treinava o sorriso, o olhar inocente, mas por dentro, a semente da vingança brotava. O avô não deixara o ouro, deixara uma lição. E eu ousaria para os fazer engasgar com o próprio veneno. O mês arrastou-se como uma procissão de penitentes na Semana Santa, cada dia uma estação de dor que eu carregava em silêncio. Lisboa, com as suas 7 colinas, parecia inclinar-se sobre mim, sussurrando segredos nas brisas quentes do outono. Eu andava pelas ruas de Moraria, onde o avô nascera, tocando as pedras gastas que ele pisara na juventude, imaginando o jovem, forte, com o peito cheio de sonhos de um Portugal livre. Mas os sonhos dele haviam sido devorados pelos filhos, aqueles abutres que agora se pavoneavam em festas de elite no bairro alto, brindando à loucura do velho. Ouvi o meu pai numa delas, embriagado pelo vinho do Douro que o avô plantara, se ele quisesse nos castigar, pelo menos fizesse com estilo. Gatos. Por favor, era um comediante sem graça. Eu não respondi. Em vez disso, mergulhei nos arquivos da família, aqueles papéis amarelados que o avô guardava no sótão da casa em Alfama, a casa que agora pertencia a gatos vadios, segundo o testamento público. Encontrei cartas antigas, de quando o pai era criança, o avô escrevendo de África, prometendo regressar rico para dar-lhes o mundo. Mas o regresso fora amargo, a fortuna veio, mas o amor azedou.
O pai usara o dinheiro para estudar direito, só para virar as costas ao avô quando este precisou de ajuda médica. É o teu problema, pai, dissera ele uma vez, ao telefone, enquanto eu ouvia escondido. Eu tenho a minha vida. E a mãe? Ela casara por conveniência, trocando o afeto do avô por joias baratas e viagens que a deixavam vazia. O relógio na minha mão era o meu talismã. Toda noite, eu o abria, relendo o bilhete, decifrando as palavras como um código de espião da PID. O vinho azeda, mas a verdade fermenta. O que significava? Falei com o padre da Sé, um homem idoso que conhecera o avô, e ele piscou, misterioso. O teu avô era como o fado, melancólico, mas astuto. Ele preparou algo para os ingratos. Aquilo acendeu uma faísca em mim. Não era só herança, era justiça poética. O dia da audiência chegou com um céu de um azul implacável, como o manto da Virgem em Fátima. O banco era um palácio neoclássico na Rua Augusta, com colunas de mármore que ecoavam os passos dos clientes ricos. Eu entrei sozinho, o coração martelando como o sino da Torre dos Clérigos. O gerente, um homem careca chamado Sr. Oliveira, levou-me a uma sala privada, onde um juiz reformado esperava, não o notário Domingos, mas um homem mais alto, de toga preta, chamado Juiz Almeida. Diga a frase, instruiu ele, os olhos penetrantes atrás de óculos de ar fino. O vinho azeda, mas a verdade fermenta, recitei, a voz firme apesar do tremor nas mãos. Ele assentiu e puxou um cofre de uma gaveta secreta. Dentro, não ouro ou ações, mas um segundo testamento, datado do mesmo dia do primeiro, selado com cera vermelha e o anel do avô. Isto só se abre na presença dos herdeiros, disse o juiz. Convoca-os para amanhã, no Tribunal de Lisboa. E prepara-te, rapaz. O teu avô era um mestre em lições duras. Convocar os meus pais foi o primeiro ato de vingança. Liguei do telefone público na Praça do Rocio, onde os pombos bicavam migalhas como fofoqueiros. Mãe, pai, há um erro no testamento. O juiz quer-nos no tribunal amanhã. O tom deles mudou de imediato, do desdém para a curiosidade gananciosa. Erro. Tipo, mais dinheiro? Perguntou o pai, a voz rouca de expectativa. Talvez, respondi, neutro. Naquela noite, jantámos em casa, o ar carregado de tensão disfarçada de conversa banal. A mãe serviu bacalhau à brás, os dedos tremendo ligeiramente ao passar o prato. Então, João, o que é este erro? O avô deixou-te algo mais. Um carro, quem sabe? Eu sorri, mastigando devagar. Vamos ver amanhã. Eles não dormiram bem, ouvi os sussurros pela parede fina. Se for dinheiro, metade é meu, dizia o pai. Não sejas egoísta, António. Eu cuidei dele mais que tu. Cuidou. Ela visitava para pedir pulseiras, não para limpar o pó dos livros dele. Eu deitei-me com o relógio no peito, sentindo o tic-tac como um countdown para o caos. O tribunal era um edifício austero na praça do município, com bandeiras portuguesas a ondular ao vento salgado do Tejo. Entramos os três, eu no meio, como um cordeiro entre lobos. O juiz Almeida presidia, a toga imaculada contrastando com as nossas roupas amarrotadas pela ansiedade. O meu pai ajustava a gravata, a mãe retocava o batom no espelho do bolso. Senhoras e senhores, começou o juiz, a voz grave como o trovão no Gerês, o testador, Manuel Ferreira, preparou um codicilo secreto, ativado apenas se o testamento público fosse ridicularizado em público. Testemunhas confirmam que tal ocorreu. Silêncio. Os olhos do meu pai arregalaram-se. Ridicularizado. O quê? O juiz desdobrou o pergaminho, e a sala pareceu encolher. Eu, Manuel, revogo as disposições iniciais parciais. A casa em Alfama, as vinhas no Douro e a conta de 2 milhões de euros vão para o meu neto João, sob condição de que ele cuide dos pobres e gatos como eu faria. Aos meus filhos, António e Margarida, nada, exceto a obrigação de trabalhar nas vinhas por 1 ano, sem salário, para aprenderem o valor do suor que desprezaram. O ar foi sugado da sala. O meu pai engasgou, o rosto vermelho como o vinho tinto. Isto é uma piada. Eu sou advogado, não um lavrador. A mãe desabou na cadeira, as pérolas falsas tilintando. Ele nos odeia. Depois de tudo. Eu fiquei quieto, mas por dentro,
uma onda de triunfo misturada com pena. O avô não odiava, ele curava. A herança não era só dinheiro, era um espelho para as almas deles. O juiz continuou, ademais, há uma carta para cada um. Entregou envelopes selados. O meu pai rasgou o dele ali mesmo, os olhos devorando as palavras. António, tu que foste o meu orgulho, tornaste-te no meu veneno. O riso que dás agora é o eco do teu vazio. Trabalha a terra, talvez encontres a raiz que perdeste. A mãe chorava, silenciosa, lendo dela, Isabel, as joias que pediste brilham, mas não aquecem. Volta ao solo, aprenda a plantar, não a colher. E para mim, João, usa isto para construir, não para destruir. Mas se o veneno deles te tocar, lembra, a vingança é doce só se for justa. Saímos do tribunal em silêncio mortal. O Tejo lambia as margens como uma língua acusadora. O meu pai parou na escadaria, virando-se para mim com olhos de basilisco. Tu sabias, não sabias? Este teatro todo. Foi ideia tua. Eu neguei, mas o sorriso traiu-me. Não, pai. Foi dele vocês riram, agora, chorem. Naquela noite, a casa em Belém explodiu em gritos. O pai atirava copos contra a parede, o vinho salpicando como sangue. 2 milhões. Para ti, um vagabundo que guia turistas. Eu lutei por esta família. A mãe soluçava no sofá, uma maquilhagem correndo como lágrimas negras. Ele nos abandonou, António. Depois de tudo o que fizemos. Fizemos. Eles jogavam, ele dava. Eu subi as escadas, trancando a porta, e pela primeira vez, senti o peso da herança, não só o ouro, mas o ódio que ela despertava. Os dias seguintes foram um inferno psicológico. O pai processou o testamento, mas o juiz era irredutível. A lei portuguesa protege a vontade do testador, especialmente contra a ingratidão comprovada. Provas. As cartas que o avô enviara, pedindo ajuda e recebendo silêncio, as testemunhas dos vizinhos em Alfama, que viram os filhos ignorarem o pai doente. A mãe implorava, João, por favor, divide conosco. Somos família. Família. Onde estava isso quando o avô tossia sangue no chão? Eu comecei a gerir as vinhas remotamente, contratando um capataz no Douro. O vinho, o mesmo que o avô fermentara, chegaria em garrafas com o rótulo Verdade Fermentada. E eu? Eu planeava o próximo passo, não destruir, mas fazer com que vissem o monstro que criaram. O riso deles fora o primeiro ato, o meu silêncio, o segundo. A vingança, o clímax. O outono em Portugal é traiçoeiro, como um amante que promete calor mas traz chuvas frias do Atlântico. As folhas das videiras no Douro caíam como confetes de um casamento falhado, e eu viajava para lá de comboio, o bilhete apertado na mão como um bilhete de lotaria ganho contra gosto. A herança pesava agora, não só nos bancos, mas na alma. 2 milhões de euros, a casa em Alfama cheia de artefatos coloniais, pinturas de navios, tapeçarias de Macau, e as vinhas que produziam um néctar que embriagava nações. Mas o preço? Ver os meus pais desmoronarem, dia a dia, como castelos de areia na Praia da Rainha. O pai recusou-se a ir para o Douro. Eu? Cavar terra como um camponês. Antes me mate, gritava ele no telefone, a voz distorcida pela raiva. Em vez disso, afundou-se no escritório, bebendo uísque escocês em vez de vinho português, processando o banco, o notário, até o fantasma do avô. Os colegas riam pelas costas, o grande advogado Ferreira, reduzido a sujar as mãos na vindima. Ele ouvia os sussurros nos corredores do tribunal, e cada um era uma faca no ego. Uma noite, entrou no meu quarto, agora o meu, desde que eu herdara a casa familiar como parte da condição, e sentou-se na beira da cama, os olhos instados. João, filho. Eu errei. Com o teu avô. Mas tu. Tu és sangue meu. Divide. Por amor de Deus. Amor. A palavra soou falsa, como o riso no funeral. Amor é o que o avô me deu, pai. Vocês deram desprezo. Ele levantou-se, trêmulo, e saiu sem palavra. Na manhã seguinte, encontrei a garrafa vazia no chão, e um bilhete, não sou lavrador. Vou para o Porto, ver a tia. Mas eu sabia, era fuga. A mãe era pior,
ou melhor, mais sutil no veneno. Ela ficava em casa, cozinhando pratos elaborados que eu mal tocava, cataplana de marisco, com os olhos suplicantes. Lembras-te quando eras pequeno, João? Eu cantava-te fados na cozinha. Sim, cantavas, mas paraste quando o avô adoeceu e precisaste de tempo para ti. Agora, ela chorava à mesa, as lágrimas salgadas misturando-se no vinho. Ele nos odiava, não é? Porquê? Nós demos tudo. Tudo? Uma educação fria, onde o sucesso era medido em euros, não em abraços. Eu respondia com silêncio, mas por dentro, a pena crescia como erva daninha. O avô avisara, a vingança corrói quem a carrega. Decidi visitar Alfama. A casa era um labirinto de memórias, o pátio com azulejos partidos, onde o avô me ensinara a tocar viola, a cozinha com o fogão antigo, manchado pelo vinho derramado na sua última noite. Os gatos herdeiros estavam lá, meia dúzia de vadios magros, miando nos cantos. Chamei o padre, e juntos abrimos as portas para os pobres, uma família de imigrantes de Moçambique, um velho sem dentes de Cabo Verde. Eles enchiam o espaço com vozes roucas de gratidão, cantando mornas que ecoavam nas paredes. O teu avô era um santo, disse o padre, abençoando a casa. Santo? Não, era um homem ferido, que usara a lei como escudo. Enquanto isso, o vinho fermentava no Douro. Enviava amostras para Lisboa, e os críticos elogiavam, um tinto profundo, com notas de amargura e redenção. Ironia pura. O rótulo, desenhado por mim, tinha uma gravura do avô jovem, com a legenda, das raízes ao copo, o que azeda, purifica. Vendi as primeiras garrafas num leilão em Cascais, e os ricos compravam, sem saber a história por trás. O dinheiro fluía, mas eu doava metade para abrigos em Alfama, gatos e humanos, lado a lado. O pai voltou do Porto quebrado. A tia Margarida, forçada a trabalhar nas vinhas, ligara-lhe histérica. É humilhante, António. Cavar como escrava. Ele chegara de comboio noturno, o fato amarrotado, e confrontou-me no jardim de Belém, onde as árvores sussurravam com o vento. Eu vi a tua cara no tribunal, João. Tu planeaste isto. Com ele. Negações não serviam, os olhos dele viam a verdade. Porquê? O que te fizemos? O que fizeram? Ignoraram-me como ao avô, as notas baixas na escola, fracasso, como o teu avô, os empregos precários, sonhador inútil. Mas era mais, eles mataram o avô devagar, com o desprezo que envenena devagar. Não planeei, menti, mas a voz tremeu. O avô viu o que vocês eram. Ele avançou, as mãos cerradas, mas parou. Em vez de soco, veio o choro, um homem de 50 anos, desabando como uma videira podre. Eu amava-o, sabes. Mas o orgulho. O orgulho comeu-nos vivos. Abracei-o então, o cheiro de uísque e derrota. Pela primeira vez, vi o menino nele, o que o avô carregara aos ombros em África. Mas o abraço era frágil, a raiva ainda queimava. A mãe descobriu o meu segredo numa tarde chuvosa. Eu deixara o relógio na mesa da cozinha, o bilhete exposto. Ela leu, os lábios pálidos. Ele te escolheu porque tu eras fraco como ele. Mas olha para ti agora, um tirano disfarçado de herdeiro. As palavras cortaram, porque havia verdade, a herança me mudara. Eu via-os não como pais, mas como inimigos. Fraco. Vocês nos enfraqueceram, respondi. Ela riu, amargo. E agora? Vais nos mandar para as vinhas como escravos. É isso a tua justiça? Não mandei. Em vez disso, ofereci uma escolha, vão para o Douro por 6 meses. Aprendam. Ou percam tudo no tribunal. O pai aceitou, relutante, a mãe, com ódio nos olhos. Partiram de carro, o porta-bagagens cheio de roupas finas que sujariam na terra. Eu fiquei em Lisboa, gerindo o império invisível, mas o vazio crescia. À noite, sonhava com o avô, a vingança é um vinho que embriaga, mas deixa ressaca eterna. Os meses no Douro foram o crisol. O pai escrevia cartas, a terra é dura, João. As mãos sangram, mas... Sinto aqui. O teu avô. A mãe mandava fotos, unhas sujas, mas sorriso forçado ao lado de uvas roxas. Eles mudavam, devagar,
como o vinho a fermentar. Mas eu endurecia. Um dia, um primo ligou, ouvi sobre a herança. Queres vender as vinhas? Eu dou um bom preço. Vender? Jamais. Era a raiz da minha força. Então veio a carta do juiz. O codicil inclui uma cláusula final. Se os herdeiros aprenderem, a partilha pode ser revista. Aprenderem? Eles cavavam, mas o coração. Eu fui ao Douro, de comboio serpenteante pelas encostas. Encontrei-os na vinha, suados, as costas curvadas. O pai ergueu os olhos, poeira no rosto. Vem ver, filho. Isto é o que ele queria. Provei o vinho novo, azedo, mas promissor. Pela primeira vez, ri com eles, mas o riso era tingido de dúvida. A vingança funcionava, mas a que custo? O inverno no Douro é um punhal gelado, o vento uivando pelas ravinas como os lamentos de almas perdidas em trás-os-montes. Eu visitava as vinhas quinzenalmente, o carro alugado derrapando nas estradas sinuosas, o coração apertado por uma mistura de triunfo e culpa que me corroía como ácido no estômago. Os meus pais haviam-se transformado em sombras dos que eu conhecera, o pai, outrora impecável em ternos italianos, agora com calos nas mãos e barba por fazer, guiando os trabalhadores com uma autoridade relutante, a mãe, que colecionava vestidos de Paris, agora amarrando lenços na cabeça contra a poeira, os olhos inchados de noites insones. Eles trabalhavam, como trabalhavam, mas o trabalho não curava, só expunha as feridas. Uma noite, durante a minha estadia na casa do capataz, uma cabana de pedra com lareira crepitante, o pai sentou-se comigo à mesa tosca, uma garrafa de vinho entre nós. O fogo dançava nas paredes, lançando sombras que pareciam fantasmas da família. Eu via o teu avô como um peso, João, confessou ele, a voz rouca como cascalho. Quando voltei de África, ele esperava heróis, eu era só um rapaz assustado. Construí a minha vida para provar que era melhor, mas perdi-o no processo. As palavras saíam lentas, fermentadas pelo vinho e pelo remorso. Eu ouvia, o relógio no bolso tic-taqueando como um juiz impaciente. Melhor. Em quê, pai? Em ignorá-lo quando ele te pediu para o hospital. Ele baixou a cabeça, as chamas refletindo nas lágrimas. Eu tinha medo. Medo de falhar, de ser como ele, preso à terra, sem glória. Mas aqui, cavando, sinto a glória dele. O suor, o cheiro da terra molhada. É como se ele estivesse ao meu lado. Toquei-lhe o ombro, o gesto estranho como um abraço a um estranho. Pela primeira vez, vi o homem por trás da máscara, vulnerável, humano. Mas a raiva não evaporava, transformava-se em algo mais perigoso, dúvida. A mãe era um enigma diferente. Ela cozinhava para os trabalhadores, sopas quentes de couve e chouriço, pães assados no forno de lenha, e os homens elogiavam, Dona Isabel, tem mãos de fada. Mas à noite, no quarto que partilhávamos na cabana, ela desabafava, eu casei com o teu pai por amor, sabes? Mas o dinheiro virou-nos os miolos. O teu avô dava, e nós pegávamos, sem dar volta. Agora, esta terra me ensina, colhes o que plantas. Os olhos dela, outrora frios como o mármore de Mafra, agora brilhavam com uma tristeza crua. Perdoa-nos, João. Não por piedade, mas porque somos teus. Perdão? A palavra parava como fumo na lareira. Eu queria, Deus sabia que queria. Mas o avô sussurrava no meu sonho, o perdão é para os fortes, a vingança, para os feridos. Acordei suado, o relógio marcando as 3 da manhã, e saí para o ar gelado. As estrelas sobre o Douro eram frias, indiferentes, e eu gritei para o vazio, o que queres de mim, avô? Que os destrua ou que os salve? De volta a Lisboa, a cidade pulsava com vida indiferente, turistas no Elétrico 28, fado e quando em tabernas de Alfama. Gerir a herança era um equilíbrio precário. Vendi mais vinho, expandi para exportação, garrafas chegando a Nova York, com o selo fermentado em vingança silenciosa. O dinheiro comprava liberdade, contratei advogados para proteger os abrigos, comprei terras adjacentes no Douro. Mas o luxo vazio me assombrava. Jantares sozinho em restaurantes de estrelas Michelin, onde o foie gras sabia a cinzas. Então, o golpe, o primo, o mesmo que oferecera comprar as vinhas, espalhou rumores.
João Ferreira, o neto ingrato, roubou a família. O avô era senil, o testamento é fraude. Os jornais de Lisboa pegaram, herança polêmica no Douro, gatos versus filhos. O pai leu no jornal local, e ligou furioso, és tu. Estás a nos humilhar em público. Não era, mas o dano estava feito. A mãe chorou ao telefone, eles dizem que és um monstro, João. Como nós. O tribunal convocou uma audiência de revisão. O juiz Almeida, com o rosto enrugado como casca de sobreiro, ouviu testemunhas, os trabalhadores do Douro, que louvavam a dedicação dos meus pais, o padre de Alfama, atestando a caridade. Eles aprenderam, disse ele, batendo o martelo. A partilha é revista, 1/3 para cada. Silêncio na sala. O pai, presente via vídeo do Douro, engasgou. Obrigado, filho. Obrigado por não nos largares. Eu saí do tribunal zonzo, o Tejo brilhando ao sol de inverno. Perdão parcial. A herança dividida diluía a vingança, mas curava a ferida. Liguei para o avô no céu, imaginário, é isto a verdade fermentada. Mas o relógio respondia, tic-tac, vida continua. Os meses seguintes foram de reconstrução frágil. O pai voltou a Lisboa, mãos calejadas mas olhos claros, abrindo um escritório de direito rural, defendendo vinicultores contra corporações. Aprendi na terra, João. Agora, defendo-a. A mãe organizava eventos de caridade em Alfama, vestida simplesmente, mas com graça renovada. Os gatos ainda miavam para mim esta manhã, ria ela, e o riso era genuíno, não venenoso. Eu supervisionava tudo, mas o vazio persistia. A vingança fora doce, mas rançosa. Numa noite de primavera, no pátio de Alfama, com fado ao fundo, reunimos. O avô queria-nos inteiros, disse. Não partidos. Abraçámo-nos sob as estrelas, mas o abraço era tenso, cicatrizes não somem, só se escondem. Ainda assim, o vinho fluía, e com ele, uma paz tênue. Mas no fundo, eu sabia, o veneno nunca sai todo. E se regredir? A herança verdadeira era essa vigilância eterna. A primavera no Douro explode como um fado apaixonado, as videiras brotando verdes contra o xisto cinzento, o ar perfumado por flores silvestres e promessas de colheita. Eu regressava frequentemente agora, não como senhor, mas como guardião, o neto que herdara não só terra, mas o dever de a manter fértil. Os meus pais haviam mudado, o trabalho nas vinhas os lapidara como pedras de rio, revelando veios de ouro sob a crosta de egoísmo. O pai, com o seu novo escritório em Régua, defendia pequenos produtores contra os gigantes do vinho. Eu fui abutre, agora, sou escudo, dizia ele, as mãos ainda marcadas pelos calos. A mãe, em Lisboa, transformara parte da casa de Alfama num centro cultural, fados para os pobres, aulas de viola para crianças de rua. O teu avô cantava para curar, eu faço o mesmo, confidenciava ela, os olhos brilhando com uma luz que eu julgava extinta. Mas a paz era ilusória, como o sol que aquece mas não derrete o gelo profundo. As noites traziam pesadelos, o funeral, o riso e quando, o avô no chão, os olhos abertos acusando. Acordava suado, o relógio na mão, e questionava, fiz o suficiente. A divisão da herança, 1/3 para cada, trouxera equilíbrio financeiro, mas o emocional. O pai evitava certos tópicos, como as cartas de cobrança que enviara ao avô, a mãe calava-se sobre as viagens que financiara com o dinheiro pedido. Eles perdoavam-se mutuamente, mas a mim. Tu nos salvaste, João, diziam, mas os olhos traíam, gratidão misturada com ressentimento pelo espelho que eu segurara. Eu expandia o negócio, parcerias com enólogos franceses, garrafas exportadas para o Brasil, onde o avô tivera amigos em Minas Gerais. O vinho, verdade fermentada, tornara-se culto, sommelier elogiavam a complexidade amarga, com final de redenção. Ironia, o meu império construído na dor alheia. Mas o sucesso atraía tubarões. O primo, invejoso, aliou-se a um investidor de Lisboa, vamos comprar de fora, João. A família merece melhor que um sonhador. Reuniões tensas no meu escritório encheado, com vistas para o Tejo, eu recusava, mas as ameaças vinham, processos por gestão imprópria, rumores de fraude no testamento. Uma tarde, no café à brasileira, onde Fernando Pessoa outrora sonhara, o pai confrontou-me. Ouvi sobre o primo. Deixa-os, João.
A terra não vale a guerra. Mas os olhos dele, cansados, imploravam mais: não sejas como nós fomos, agarrados ao ouro. Toquei o relógio no bolso, sentindo o metal quente. Não sou, pai. Mas protejo o que o avô deixou. Ele assentiu, mas partiu com um suspiro que pesava como chumbo. A mãe, mais astuta, sondava o meu coração. Numa visita à Alfama, enquanto os gatos ronronavam aos nossos pés, ela perguntou: tu nos odeias ainda? Direto, como uma navalha. Eu hesitei, o fado ao fundo cantando de saudade. Odeio o que fizeram. Mas a voz? Não sei. Ela pegou-me a mão, as unhas agora curtas e práticas. O ódio é veneno, filho. O teu avô bebeu por nós, não bebas por ele. As palavras ecoaram o bilhete, a vingança é espalho. Olhei-me nele, endurecido, sim, mas partido. O clímax veio na vindima. Convidei a família inteira, tios, primos, até o primo tubarão, para a colheita. O sol batia impiedoso, as uvas esmagadas sob pés descalços, o suco roxo manchando a pele como sangue ritual. O pai liderava, rindo genuíno ao ver as crianças chapinharem, a mãe cantava fados antigos, a voz rouca mas pura. O primo chegou tarde, fato impecável sujando-se na lama. Isto é loucura, João. Vende enquanto podes. Mas ao provar o mosto, os olhos dele mudaram. É bom. Como o do avô. Naquela noite, fogueira na encosta, contos fluíram como vinho. O pai falou da África do avô, ele salvou vidas em missões, eu só salvava papéis. A mãe confessou: eu fugi da pobreza casando, mas a riqueza fugiu de mim. Eu ouvi, e pela primeira vez, partilhei: vocês me ensinaram a rir do fraco. Mas o avô me ensinou a ser forte. Silêncio, depois abraços. O primo, embriagado, murmurou: desculpa, primo. Inveja cega. Mas a vingança não acaba com lágrimas, persiste na memória. Dias depois, um envelope chegou, do juiz Almeida. Cláusula final ativada: a herança total reverte ao neto se a família provar unidade. Parabéns. Eu rasguei-o, sem ler em voz alta. Eles mereciam o terço, eu, a lição. Liguei para o avô imaginário, fermentou, velho. Mas o azedo fica. Lisboa chamava-me de volta, com os seus tramóis rangentes e o cheiro de mar. Geri o Centro Cultural em Alfama, onde agora fado e morna se misturavam, curando almas. Os gatos, tornaram-se mascotes, dormindo em almofadas doadas. O sucesso crescia, mas eu doava mais: escolas no Douro, abrigos em Lisboa. O veneno transformara-se em elixir. Ainda assim, noites solitárias, o relógio tic-taqueava acusações. E se eles regressarem ao antigo eu? A dúvida era o verdadeiro herdeiro. Mas pela manhã, via-os mudados, o pai plantando rosas em Belém, a mãe ensinando viola a netos imaginários. A família renascia, frágil como uma videira jovem. O verão em Portugal é um incêndio lento, o sol deitando ouro sobre o Tejo, mas queimando as almas que não se protegem. Um ano após o testamento, eu parava no Rocio, vendo os meninos jogarem à bola nas sombras das estátuas, e pensava: a vida é isso, jogos onde as regras mudam com o vento. A herança estabilizara, as vinhas produziam recordes, o vinho, verdade fermentada, ganhara prémios em Bordeaux, e o dinheiro, o dinheiro, fluía como o rio, mas eu o canalizava para raízes, fundações para órfãos em Alfama, bolsas para estudantes no Douro. Os meus pais. Eles eram parceiros agora, não prisioneiros. O pai, com o seu escritório de direito rural, processava contra a desertificação. A mãe, com o centro cultural, enchia as noites de fado que curavam feridas antigas. Mas a psicologia humana é um labirinto de espinhos, o passado não morre, só adormece. O primo, redimido pela vindima, tornou-se aliado: vamos expandir para o Alentejo, propunha ele em reuniões no Chiado, mapas abertos como planos de batalha. Aceitei, mas com cláusulas: nada sem a família. Eles assentiam, mas eu via as sombras, o pai evitando os olhos quando falávamos do avô, a mãe calando-se ao ver fotos antigas. Uma crise veio como uma tempestade do Atlântico. Uma praga atacou as vinhas, filoxera, o demónio que dizimara Portugal no século XIX. Folhas murchavam, uvas apodreciam,
e o pânico espalhava-se como fogo. O pai ligou de madrugada: João, é o fim. Perdemos metade da colheita. A voz dele tremia, e quando o desespero do avô ignorado. Eu parti de imediato, o carro cortando a noite, o relógio no painel marcando horas de angústia. No Douro, o caos, trabalhadores chorando, terra envenenada. O pai envelhecera 10 anos em dias, as mãos tremendo ao injetar químicos. Eu falhei de novo, murmurou. A mãe chegara de Lisboa, organizando voluntários de Alfama, imigrantes com mãos calejadas de África. Não falhaste, António. Lutas. Juntos, trabalhamos, eu injetando raízes resistentes, ela cozinhando para a equipa, ele negociando empréstimos. Noites sem dormir, vinho azedo na boca, mas laços fortaleciam-se. Como o avô faria, disse o pai, suado sob o luar. Ele perdeu navios em tempestades, nós perdemos uvas. Mas renascemos. A praga recuou, devagar, como um inimigo exausto. A colheita salva foi pequena, mas pura, um vinho raro, batizado Renascimento Amargo. Lançámo-o num evento em Lisboa, no Museu do Fado, com a família unida no palco. O pai falou: esta garrafa é pela raiz que quase perdemos, e pela que nos salvou. A mãe cantou, voz trêmula, saudade de erros, mas amor de acertos. Eu, no fundo, segurei o relógio, tic-tac, o coração do avô aprovando. Mas o clímax psicológico veio privado. Numa noite de agosto, no pátio de Alfama, com o Tejo murmurando segredos, revelei o bilhete. Eu sabia do codicilo desde o início. Silêncio. O pai empalideceu. Por que o silêncio? Por que o sofrimento? A mãe tocou o meu rosto, para nos punir. Neguei, para nos curar. O avô via o veneno em todos, inclusive em mim. Lágrimas fluíram, não de raiva, mas de alívio. Tu és o melhor de nós, disse o pai, abraçando-me forte. E o pior, o vingador que perdoa. Perdão completo. Não, é um vinho que se prova devagar. Mas naquela noite, brindámos com o renascimento, e o riso, verdadeiro, sem veneno, encheu o ar. Os gatos miavam aprovação, as estrelas piscavam. Anos passam, eu envelheço como o vinho. O império cresce, vinhas em todo Portugal, centros culturais de fado a morna. Os pais partem primeiro, o pai, pacificamente no Douro, mãos na terra, a mãe, cantando na cama. Enterro-os com honra, sem risos. O relógio para um dia, mas a lição fermenta, a família é veneno e antídoto. Rimos do testamento, choramos a herança. E na vingança, encontramos paz. Agora, em Alfama, conta a história a netos, o avô ensinou, azeda, mas purifica. Eles riem, inocentes. E eu sorrio, sabendo, o ciclo recomeça, mas com raízes mais fortes.